Acabou seu tempo. O que você quer? Nomes? Testemunhas? Qualquer um que comprometa a Monarch. Tá vendo esses dois caras que estão do seu lado? Então. Eu vou levantar e vou embora. E o da sua direita vai atirar na sua cabeça. Vai se fuder! General, pode enviar. Equipe de choque, qual é a sua posição? Liam, vem comigo. Parece que seu trabalho foi desfeito. Perdemos o contato com o transponder do Jack Joyce. Como essa merda aconteceu? Como aconteceu, não importa. Só preciso encontrá-lo. O Wincott está procurando o local. Ótimo. O que foi isso? O quê? Tem alguma coisa errada. A universidade. Não é assim que trabalhamos. Foi mal feito. Suas missões sempre correram bem? Vai para casa, Lia.
Espere a ligação. Sua esposa deve estar com saudade. Isso é um oficial da Monarch. Para usar o seu serviço de segurança particular. Ok, os servidores da prefeitura estão numa plataforma diferente do resto de Riverport, porque aquelas empreiteiras do governo precisam de acesso bilateral, que significa pontos fracos. Agora. Onde? Tudo o que precisa. Hã? Onde? Onde o quê? Você falou pontos fracos. Cala a boca, Brenner. Agora, tudo o que precisamos fazer é identificar um cliente que já teve acesso anteriormente, manobrar pelos buracos do firewall e presumir que todas essas portas foram deixadas abertas. Tudo o que precisamos fazer é usar números de protocolo e seguir em frente. Simples. Vai, porra. Vai, porra. E... entramos. Câmeras das ruas, dos carros, computadores da central. Eu poderia até entrar no rádio da polícia e mandar eles prenderem a sua mãe. Que porra é essa? O que é isso? Café. Eu sei que é café. O que tá fazendo na minha mesa, Brenner? Você já viu um desses? Sabe o que é isso? É um porta-copos. É isso? Já chegou em Idaho? Iowa. Que se dane. Use. Agora, sabe me dizer o que vem depois, Brenner? Não sei. É claro que você não sabe. Você é uma tristeza. O que temos que fazer agora é mandar um e-mail pro prefeito Hackley para avisar que a Monarch está oferecendo o serviço de segurança particular que o prefeito vai aceitar, porque neste momento, sem saber, nós deixamos ele de mãos atadas enquanto ele estava distraído. E é assim, Brenner, que coloca a Riverport sob o controle da Monarch. Isso é do caralho. Senhor Hatch, ligou na hora certa, eu só tava... Oi, Encote. Onde estamos com o Joyce? Joyce? Ah, eu consegui as câmeras. Eu só preciso encontrar um local. Continue atento. E quando encontrá-lo, contate o Burke diretamente. Eu acho que temos um traidor por aqui. Traidor? O quê? Alô? Eu vou continuar a procura, Senhor Hatch. Até mais. Era o Martin Hatch? Cai fora do meu escritório. Cai fora do meu escritório. Só. Ah, onde você tá? Onde você se meteu? Me dá uma pista. Vamos lá, Joyce. M? As coisas estão muito mal no trabalho. Me desculpa. Eu tô tão... Eu sonhei que você era um gato. Um gato? Com umas patonas peludas de urso. Grandes demais para o seu corpo. Era uma criatura estranha. Mas eu sabia que era você. Eu tenho que voltar ao trabalho em breve. Você trabalha mais do que qualquer gerente na história dos gerentes. Eu sei. Amor, você não vem pra casa há 2 dias. Sua mãe tá complicando as coisas. Ah, então eu tô complicando as coisas. Ela está complicando muito as coisas.
O que aconteceu? Para. O quê? Ai, para. Acho que isso não faz bem para pro com bebê. Isso. Tá bom, tá bom, tá bom. Ai, tá bom. Você ganhou. Feche os olhos. Tudo bem, vai. Fala. Burke, temos uma pista do Joyce. Qual é? Consegui rastrear o transponder até um armazém da Burlington com a Wilkins. Ele está no perímetro do Marco Zero. Tô enviando as coordenadas agora. Eu tenho que ir. Uhum. Tá contando com a ajuda da polícia e segurança privada da Mona. As coisas esfriaram por enquanto, mas pelos relatos que recebi, parece que a situação está ficando bastante volátil, de modo que pode estourar a qualquer momento. A polícia de Riverport está pedindo encarecidamente que os cidadãos fiquem longe da área e evitem... Mas a empresa se nega a fazer qualquer declaração. Ainda não se sabe o motivo da demolição prematura da biblioteca, mas existe a possibilidade de alguma atividade criminosa. Já há dezenas de manifestantes protestando em frente à sede da Monarch em busca de respostas. Desejamos força às famílias de M. Ferraro e todos os outros que ainda estão desaparecidos. Voltaremos com mais informações assim que possível. Bom, temos um problema. Jack. Já está sabendo? Hoje à noite, na ilha. Ele vai estar lá. E vai querer vingança. Eu preciso que o pare agora. Eu acho que nosso foco pode estar um pouco desviado. O seu traidor da quinta coluna? Não deveria ver isso com tanta calma. O Joyce teve sorte, ele escapou, foi embora. Não seria estúpido de voltar. Nossa única vulnerabilidade é aqui dentro, Paul. Você devia entender isso. É, eu já sei disso tudo. Não está pensando com clareza. Precisa do seu tratamento. Você tem sido a cara da Monarch por todos esses anos, Martin. Mas vamos deixar uma coisa clara. Esse barco ainda é meu. E eu simplesmente não quero que você afunde com ele. Encontre-o, tá? Obrigada por nos acompanhar. Vamos agora ao vivo, uma coletiva de imprensa que o prefeito de Riverport está realizando sobre a violência de ontem à noite na Universidade de Riverport. O Departamento de Polícia de Riverport está investigando a demolição prematura da biblioteca da universidade. A Monarch Solutions está nos ajudando nesta investigação. Peço ao povo de Riverport que ofereça a eles toda a ajuda possível para encontrar os responsáveis. Dois sanduíches de ovo com bacon. Obrigada. Uma proposta do governo para impedir experimentos em animais deve se tornar lei hoje. Ativistas dos direitos dos animais... Eu estava no laboratório da universidade de cedo. Alguém resolveu a equação. Hã?
Acabo de ser informada que as forças de segurança da Monarch se uniram à polícia local para tentar manter o povo de Riverport a salvo, enquanto esta história perturbadora continua a se desenrolar. E aí, TI? Até parece que eu sou TI. Ei, você não tem permissão de acesso para vir aqui. Permissão de acesso. Acesso permitido. Eu achei que você ia vir à noite, então... Você não pegou com gema mole, não é? Não, não deve ser. Eles são novos, relaxa. Ah, caramba. Fiona Miller. Demitida. Tá demitida. Então, o que é o 411? O que tá acontecendo? O 411. Isso, o 411. Ai, tudo tá... Tá tudo muito bem. Tá tudo bem? É, tá tudo bem. Houve um tiroteio na universidade ontem à noite. Nada que eu não resolva. Tá bom. E você acha que eles vão cancelar a festa? Tá brincando. Claro que não. O Hatch sabe o que faz. E você vai? Uma festa? Eu? Indo a uma festa? Ah, eu não sei não. Vamos juntos, se quiser. Tudo bem. É, claro, eu vou. Tá legal, amigo. O que vai vestir? Ah, sei lá, eu sei lá. Que tal se... Que tal se eu for pelado? Ah, legal, gostei da ideia. Eu vou voltar pra minha mesa. Te vejo de noite? Claro. É, te vejo de noite. Tá. Amigo. Amigo. Liang, não é o que parece. Porra, Betty. Eu não queria que fosse você. Você precisa me escutar. Se afaste da van. Se afasta da van, agora! Larga a arma. Eu não posso. Tem 3 segundos até eu atirar. Tenho reflexos melhores. E você é uma atiradora de merda. Não. Não! Caralho, ele se foi! Você tá vendo o que tá acontecendo? Os lapsos. Mais e mais! Espera, Betty, o que é isso? O que tá acontecendo? O tempo tá se partindo. O fim tá chegando e Joyce pode ser a chave. Espera aí. O fim do quê? Betty, o fim do quê? O fim do tempo, quê? Do tempo! Da vida que nós temos, o universo inteiro vai acabar. E por algum motivo, a Monarch andou se preparando pra isso. Eles sabiam que isso ia acontecer. Existe um negócio chamado Protocolo Salva-Vidas. E ele pode salvar a gente, pelo menos alguns de nós. Fiquem com as mãos na cabeça, de joelho. Brown. Wilder, não me faça mandar de novo. Oh. O Joyce acabou com a metade dos meus homens. Acha que ele teve alguma ajuda? Estamos desarmados. Eu tava respondendo a um... Me fudendo. Ei, eu tô com a Monarch. De joelhos! Liam, se eles me levarem, vai ser o meu fim. E o seu também. Agora! Faça o que ele manda. Não deixe eles levarem a gente. Você não vai encontrar o salva-vidas. Pensa na Emily. Só relaxa. Liam! Cala a boca! Esse protocolo salva-vidas. É o quê? Eu não sei. Mas o Dr. Kim estava no centro dele. Dr. Kim? Se conseguir entrar no laboratório dele. É impossível. Tá fechado desde que ele desapareceu. Você conhece alguém que consiga entrar?
galera. 39 já foram. Faltam 40. E... mais uma. Não. Troca. Obrigado, Fiona. Isso é nojento. Puta... merda. Dean Burke. Nós te pegamos, cara. O Hatch vai adorar isso. Porra. O menino de ouro dele. Ai, merda. Te peguei. Charlie, eu preciso de um favor. Tá. Podemos conversar em algum lugar? Eu acho melhor não. Pode ser no seu escritório. É coisa bem rápida. Tá. O que aconteceu com o Joyce? Ah, não tinha nada lá. Ah, não tinha nada lá? Ele simplesmente não estava lá ou o quê? Não, o Hatch me deu uma outra missão. Ele quer que eu faça a segurança do laboratório do perímetro na ilha. Ele acha que Joyce pode ir lá. Me mandou aqui para receber o acesso. Tem como ajudar? Ah, claro. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Obrigado. Sabe, engraçado você dizer que aquela pista sobre o Joyce não serve para nada, porque... eu sei lá. Parecia mesmo que ele estava lá. E aquele cara é muito parecido com você, mas isso é estranho, porque você trabalha para Mona, que é aquele cara... tá na cara que ele não trabalha pra Monarch. Mas sabe, eu posso dar um zoom bem? Você vai perder seu tempo me matando? Porque eu acabei de acionar um alerta de segurança máxima. Você tem 20 segundos. Você tá blefando? Olha, você pode ficar aqui vendo o que dá. Sabe o que vou fazer com você? Eu tenho ideia do que a Monarch vai fazer com você. Você tem 15, 14, 13, 12, 11, 10. Boa sorte, cara. 9, 8. Eu quero que todas as unidades capturem Liam Burke. Ele está armado e é perigoso. Atenção, ele está no piso B, perto do viaduto principal. Lembrete aos funcionários da Mona. Tome a vacina contra a gripe. É de graça e está disponível para entregar. Eu tô cuidando disso. É, eu sei. Eu sei. Ele tá no prédio. É. Estacionamento sul. Repetindo, estacionamento sul. Quarto andar. Segundo andar! Cerquem ele!
passando pela entrada. Tá indo pro sul, na Eastman. Sul, na Eastman. Equipe contato, ele tá indo na sua direção. Cuidado. Entendido. Para logo ele. Não. Ai, você consegue. Ele!